entrar em Matão está um caos. Nós estamos aqui parados no trevo da Via Brigadeiro Faria Lima com a Via Engenheiro Milcides Butura. Vem conosco acompanhar o sacrifício. Buraco, falta de sinalização, é o caos. Vem conosco. Perceberam como está difícil entrar em Matão? A rua Elias Raimundo de Brito está congestionada. Mas sabe por que está acontecendo isso? Vem comigo. Vivemos esperando o dia em que seremos melhores. Melhores no amor, melhores na dor. Viram só o tamanho desse buraco? Essa vergonha aqui. 12 anos que esse buraco está se formando e nada foi feito. Estou aqui com o vereador Trigo, que também é um batalhador para que essa vergonha aqui na entrada da cidade se acabe. Ele também vai falar sobre o que ele está fazendo para diminuirmos com tudo isso que vocês estão vendo. Por favor, Trigo. Olha, Sabará, você é a prova disso mesmo. Primeiro mandato como vereador. Nós estamos batalhando para terminar os muros. Estou 3 anos sem Alberto. Nós, há 4 meses atrás, viemos com o mineiro aqui, explicamos a situação mineira, que a erosão estava chegando até a pista. Ele resolveu a situação antes de chegar até a pista, que evitasse a entrada da cidade. E, além disso, o esgoto provavelmente esqueceu a tubulação. Não foi o serviço, de acordo com o que tem que ser feito, vai gerar mais gasto para o nosso povo, para o nosso município. E quem paga com isso somos nós mesmos, cidadãos. Eu, você, todos nós. Se tivesse feito a obra antes, a proteção dessa erosão, seria muito melhor. Não estaria hoje deitado à pista, não estaria esse puta monte de gasto, além disso, o transtorno da população. Né? Então, isso é a minha opinião. Eu espero que na próxima vez, o nosso secretário de obras, ele venha até o local, resolva a situação antes. Pra sempre.